O Viriano de Albufeira é um dos maiores acontecimentos do género a nível nacional. Ao longo de 10 anos de sucesso, este programa transformou Albufeira num dos destinos mais procurados nesta época do ano. O Viriano de Albufeira foi o primeiro grande acontecimento de rua realizado no Algarve. Corria o ano de 2002-2003. De então para cá, muitos têm sido os eventos desenvolvidos para posicionar a cidade e a região na rota obrigatória desta época do ano. Um investimento que tem contribuído para esbater os efeitos da sazonalidade. A Praia dos Pescadores, pelo seu carisma muito particular, tem sido um dos palcos deste evento. Mas o fim de ano de Albufeira é muito mais. Várias são as possibilidades para esta noite de celebração. Nos bares, restaurantes e hotéis do concelho, há ofertas para todos os gostos. A certeza é de que, em Albufeira, o fim de ano é sempre uma experiência inesquecível. Nos últimos 10 anos, os eventos de rua têm funcionado como um chamariz para que mais pessoas venham para Albufeira. Em 2010-2011, o final do programa da SIC Ídolos fez parte do alinhamento do fim de ano, tendo representado uma das maiores produções televisivas de sempre, com mais de 100 mil pessoas a assistirem ao vivo. Um verdadeiro sucesso. Na edição de 2009-2010, o fim de ano de Albufeira entrou para o Guinness Book of Records, pelo maior brinde efetuado até hoje, com mais de 28 mil copos erguidos em simultâneo, pulverizando o anterior recorde que andava próximo dos 11 mil. A edição de 2007-2008 foi a que juntou mais público, estimando-se em cerca de 150 mil o número de pessoas presentes num concerto de Bob Sinclair. Muito mais tem acontecido ao longo destes 10 anos. Por aqui já passaram feiras medievais, paradas, concertos com nomes como Nelly Furtado, UB40, Chutos e Pontapés, Melanie C, Pedro Abrunhosa, Madcon, Rui Veloso e tantos outros. Este ano, as comemorações de rua resultam de uma parceria entre a Câmara Municipal e a Agência de Promoção de Albufeira, com o apoio da ARESP, da ACRAL e dos empresários locais. E é no feminino que entramos no novo ano. Ela é, porventura, a artista nacional de maior sucesso da atualidade. O seu álbum de estreia somou dezenas de semanas à frente do top das mais vendidas em Portugal, atingindo a marca de dupla platina. Além de toda a sua beleza e glamour, a artista deste ano tem uma particularidade muito especial. Ela viveu no Algarve grande parte da sua vida, vencedora de um Globo na categoria de melhor intérprete individual. A nossa convidada ganhou recentemente o prémio de Best Portuguese Act dos MTV Awards. Com uma voz sensual e uma presença cativante, ela promete conquistar todos os que forem à Praia dos Pescadores comemorar o fim de ano. A despedida do ano velho e entrada em 2012 será feita pela voz de Áurea. O concerto da artista terá início ainda no ano velho, sendo interrompido pela tradicional contagem decrescente rumo a 2012 e pelo sempre presente fogo de artifício. Logo a seguir, Áurea faz-nos companhia ainda nos primeiros minutos do novo ano. E a partir daí, a noite vai continuar por toda a cidade. Venha celebrar a entrada no novo ano em Albufeira. Aproveite a qualidade da hotelaria, a diversidade da restauração e a animação da vida noturna. O convite fica feito. Apareça e feliz 2012.